Ataque armado contra a base dos capacetes azuis da ONU na cidade de Kidal, no norte do Mali. O porta-voz da ONU fala de pelo menos três mortos, dois soldados guineenses e um civil ao serviço da missão. Há também vários feridos. O ataque começou às quatro de madrugada com o lançamento de quatro a cinco morteiros. A missão da ONU, apoiada por tropas francesas, está no Mali para implementar o acordo de paz. O norte do país é ocupado por militantes islâmicos que reivindicaram o recente ataque contra um hotel de Bamako.